Amigos e amigas do meu canal, sejam bem-vindos. Estou aqui para mostrar o antes e o agora dos atores e atrizes da novela Vamp, que foi ao ar no ano de 1991. Deixe o like, inscreva-se no canal e ative as notificações. Vamp é uma telenovela brasileira produzida e exibida pela TV Globo de 15 de julho de 1991 a 8 de fevereiro de 1992, em 179 capítulos. Substituiu Lua Cheia de Amor, e foi substituída por Perigosas Peruas, sendo a 45ª novela das sete, exibida pela emissora. Escrita por Antônio Calmon, com colaboração de Tiago Santiago, Vinícius Viana e Lilian Garcia, teve direção de Jorge Fernando, Fábio Sabag e Carlos Manga Júnior, com direção geral e de núcleo de Jorge Fernando. De lá pra cá o tempo passou. Já são mais de 30 anos. Será como estão os atores e atrizes que participaram da trama? Você gostaria que essa novela fosse reprisada no Vale a Pena Ver de Novo? De 0 a 10, que nota você daria para esse folhetim? Deixe seu comentário que darei um coraçãozinho para você. Aproveite e me conte de qual cidade você assiste os meus vídeos. Evandro Mesquita. Ele interpretou o Simão, o Coalho. O artista nasceu em 19 de fevereiro de 1952 e hoje tem 69 anos de idade. Neila Torraca nasceu em 27 de julho de 1944. Ele deu vida ao personagem Conde Vladimir, o Vlad. Hoje o ator está com 77 anos. A atriz Zezé Polessa interpretou a personagem Silvia. Ela nasceu em 22 de setembro de 1953, portanto, hoje ela está com 68 anos de idade. Cláudia Ohana deu vida a Natasha. Ela nasceu em 6 de fevereiro de 1963. Hoje ela está com 58 anos de idade. Reginaldo Faria. O ator interpretou o Jonas. Nasceu em 11 de junho de 1937. Hoje ele está com 84 anos. Joana Fon fez a Carmen Maura na novela. A atriz nasceu em 14 de setembro de 1939. Hoje a atriz está com 82 anos de idade. O ator Fábio Assunção interpretou o personagem Lipe. Ele nasceu no dia 10 de agosto de 1971. Sua idade hoje é 50 anos. Luciana Verdramini fez a Jade na trama. A atriz nasceu no dia 10 de dezembro de 1970. Ela tem hoje 51 anos de idade. Pedro Vasconcelos interpretou João. Nascido em 25 de outubro de 1973, o ator hoje tem 48 anos de idade. Henrique Farias deu vida ao personagem Nando na novela. Ele nasceu em 13 de março de 1974. Formado em Direito e Teatro, ele se afastou da mídia e hoje é advogado trabalhista. Fernanda Rodrigues fez a Isa. A atriz nasceu no dia 21 de outubro de 1979. Atualmente está com seus 42 anos de idade. Rodrigo Pena interpretou o Leon na novela. Ele nasceu no dia 31 de agosto de 1975 e hoje tem seus 46 anos de idade. Daniela Camargo fez a personagem Lena na trama. Nascida em 6 de agosto de 1973, a atriz hoje tem 48 anos de idade. Alev de Moral deu vida ao Rubem. Ele nasceu em 20 de março de 1977, tendo 44 anos de idade hoje. Bel Kutner interpretou a personagem Scarlett. Nasceu no dia 27 de março de 1970.
Atualmente está com 51 anos. Carol Machado fez a Dorothy na trama. Ela nasceu no dia 12 de abril de 1975. A atriz está com 46 anos de idade. João Rabelo fez o Sig na novela. O ator nasceu em 24 de abril de 1979. Hoje ele tem 43 anos de idade. Hoje em dia, ele atua como DJ e diretor de uma produtora audiovisual. Otávio Augusto interpretou o Dr. Matoso. Ele nasceu em 30 de janeiro de 1945. Hoje tem 76 anos. Flávio Silvino fez o Matosão. Ele nasceu no dia 7 de abril de 1971. Hoje o ator está com 50 anos de idade. Da mesma família na trama, André Gonçalves fez o Matosinho. Ele nasceu em 16 de novembro de 1975 e hoje está com 46 anos de idade. Patrícia Travassos interpretou a Mary. Nasceu no dia 1 de maio de 1955. Hoje ela tem 66 anos. Gleide Iacone interpretou a Dona Virgínia. Ela nasceu no dia 14 de novembro de 1923 e morreu aos 89 no dia 15 de abril de 2013 após sofrer uma isquemia. Beth Coelho interpretou a Jezebel. Ela nasceu no dia 21 de julho de 1962. Está com 59 anos hoje. Juliana Martins deu vida à personagem Esmeralda. Nasceu no dia 3 de março de 1974. Hoje está com 47 anos. Paulo José interpretou Ivan. Ele nasceu no dia 20 de março de 1937 e faleceu aos 84 anos no dia 11 de agosto de 2021, vítima de pneumonia. Amora Maltner nasceu no dia 24 de maio de 1975. Na novela Vamp, ela interpretou a personagem Paula. Atualmente, a atriz está com 46 anos de idade. Tony Tornado interpretou o pai Gil. O ator nasceu no dia 26 de maio de 1930. Hoje ele está com seus 91 anos de idade. Aida Leineira interpretou a Branca na trama. Nascida no dia 12 de agosto de 1964, a atriz hoje tem 57 anos. Francisco Milani deu vida ao Max. Ele nasceu no dia 19 de novembro de 1936 e faleceu aos 68 anos em 13 de agosto de 2005 devido a um edema pulmonar agudo. Frederico Mairink interpretou o personagem Pedro. Não encontramos a data de nascimento dele, mas fizemos um cálculo. Ele tinha 11 anos quando estreou na novela Bambolê, em 1987. Portanto, ele nasceu em 1976. Em 2022, o ator está com 46 anos de idade. Nuno Leal Maia fez o Padre Garotão. Ele nasceu no dia 17 de outubro de 1947. Hoje ele tem 74 anos de idade. Marcos Alvizi fez o Padre Estevão. Nasceu no dia 15 de janeiro de 1954. Está com 67 anos. Oswaldo Lousada fez o Padre Eusébio. Nasceu em 12 de abril de 1912. O ator faleceu no dia 22 de fevereiro de 2008, aos 95 anos de idade de falência múltipla dos órgãos. Paulo Gracindo fez o personagem Cachorrão na novela. Nasceu em 16 de julho de 1911. O ator faleceu no dia 4 de setembro de 1995, aos 84 anos, devido a um câncer de próstata.
Guilherme Leme fez o geral de Lamas. Nasceu em 29 de setembro de 1961. Hoje tem 60 anos. O ator Felipe Pinheiro interpretou o personagem Giron. Ele nasceu no dia 29 de janeiro de 1960 e faleceu em 1º de novembro de 1993 aos 33 anos devido a uma parada cardiorrespiratória. Marcos Breda fez o Rafael na novela. Ele nasceu no dia 14 de outubro de 1960. Hoje ele está com 61 anos de idade. Igor Lage interpretou o personagem Pinguim Van. Ele tinha 11 anos quando atuou na trama. Hoje ele tem 42 anos de idade. Júlia Gann interpretou a Lúcia. Ela nasceu no dia 28 de dezembro de 1966. Hoje está com 55 anos de idade. Hernani Moraes deu vida ao personagem Barros. Ele nasceu no dia 23 de maio de 1957. Hoje o ator está com 64 anos. José Paulo Júnior fez o Tico na novela. Depois dessa trama, ele acabou entrando no anonimato e ninguém mais ouviu falar dele na mídia. Por isso, não encontramos fotos dele adulto. Também não há informações sobre sua data de nascimento. Gente, esse então foi o vídeo mostrando o antes e o agora dos atores que trabalharam na novela Vamp em 1991. Você assistiu essa novela na época? Sim ou não? Gostaria que ela fosse reprisada? Deixe seu like, inscreva-se no meu canal e ative as notificações. Assista também esses vídeos que estão aparecendo agora mesmo na sua tela final. Te vejo no próximo vídeo. Até mais!